Um desenho muito legal que o pessoal está adorando é a Bluey, não é mesmo, Ju? É verdade, Fidelis. Você já assistiu a Bluey? Eu já assisti e realmente a Bluey é muito legal. Tem a Bluey, tem a Bingo, tem a mãe e o pai, não é mesmo? Ah, é verdade. Todos eles são muito legais. Exatamente, galera. E a história de uns cachorrinhos muito legais também tem outros personagens que também fazem parte do mundo aí, do universo da Bluey. E hoje nós vamos ensinar vocês como virar os personagens da Bluey aqui dentro do PKXD, não é isso, Ju? É isso aí, Fidelis. Então vamos já começar! Mas antes, já vai deixando o seu gostei e se inscrevendo no canal se você não é inscrito, não é mesmo? É isso aí! E também aproveita para comentar a palavra secreta do vídeo de hoje, que vai ser Bluey! Boa! Quem comentar vai ganhar um coraçãozinho e um gostei no seu comentário. Então vamos lá, Ju, não vamos perder tempo, vamos fazer aqui rapidinho, porque eu quero jogar PKXD de Bluey também, viu? É, vai ser muito legal, então já vamos começar logo. É, exatamente, galera. Eu vou fazer a Bluey aqui, a Bluey ela é pequena, né? Eu vou fazer ela, eu não sei se eu faço bebê, eu faço normal, não, acho que eu vou fazer aqui com cabeção, o que você acha, Ju? Isso, porque a Bluey é mais velha que a Bingo. E como eu vou fazer a Bingo, aí eu vou fazer ela com o cabeção. É, isso mesmo, boa. Ju, eu vou fazer a Bluey e você vai fazer a Bingo, né? Isso aí. Aí eu vou fazer a mãe e a Ju vai fazer... Não, aí eu vou fazer o pai e a Ju vai fazer a mãe. Isso aí, Fidelis, combinado. Então bora lá, galera. Deixa eu ver um rostinho bem legal pra Bluey. Deixa eu ver... eu acho que pode ser esse daqui. Aí a gente coloca... isso daqui, um focinho de cachorro. Perfeito. Como eu estou com bug, galera, eu vou ficar totalmente azulado. É isso mesmo, vou ficar totalmente azulado. Ai, então eu vou colocar aqui. Não tem um tom de laranja muito bom aqui no PKXD pra fazer a Bingo, mas eu vou tentar. É, tem uma corzinha que chega mais próximo do laranja ali, que eu acho que é bom. É verdade, porque será que o PKXD esqueceu de colocar o laranja? É, eu também não sei, tá precisando colocar um laranjinha. E as orelhinhas também, né? Deixa eu ver aqui, a orelhinha tem, né, Ju? É, a orelhinha tem. Então vamos lá, vamos procurar aqui a orelhinha. Enquanto a Ju... É, como é que tá indo aí? Ah, eu fiz um bug pra ficar toda meia laranja, agora eu tô procurando a orelha, deixa eu ver... Achei. É, achamos junto. Que legal. Ah, não, calma, não terminei. Faltou a pose da Bingo, né? É, falta a pose da Bingo. E eu acho que eu terminei, Olha só, minha Bingo. Eita, vamos esperar a Bluey do Fidelis ficar pronta. Não pode dar spoiler. Deixa eu ver aqui, porque a Bluey, ela tem o pezinho um pouco mais claro do que a pele. É, isso é verdade. Elas têm mesmo como se fosse um sapatinho, uma luva. E eu acho que eu já consegui um sapatinho bem legal pra minha Bluey. Ai, boa. Deixa eu ver se tem algum sapatinho aqui que esteja pra diferenciar aqui o pezinho da nossa Bingo. Eu já terminei. Pode revelar? Ou você tá... Ah, não. Você tá fazendo ainda, né? Pode revelar. Pode revelar que eu só vou colocar o sapato. Ó, eu coloquei um sapato aqui que eu achei que ficou bom. Beleza. Pronto. Olha só aqui. A Bingo da Itjubes e a minha Bluey. Como eu sou um pouquinho mais velha, eu tô com esse efeito aqui. Enquanto a Ju é um pouquinho mais nova, ela tá com o efeito ali e fica um pouquinho menor, né, Ju? Ah, ficou muito legal, porque é realmente essa a diferença no desenho de tamanho. Exatamente, pessoal. Olha só que demais. Agora deixa eu salvar aqui o personagem. Deixa eu salvar aqui esse personagem. Vou colocar aqui... aqui. Beleza. Coloquei aqui. Agora, Ju, a gente vai ter que fazer o pai e a mãe. É verdade. Mas primeiro, pessoal, tem que deixar a nota nos comentários aqui da nossa Bluey e Bingo. Exatamente. Então comente aí uma nota bem legal pra nossa Bingo e também pra nossa Bluey aqui dentro do PKXD. Vamos lá, Ju. A gente tem mais coisas pra fazer. Então eu vou fazer o pai, tá bom? Beleza. E eu vou fazer a mãe. Beleza, então. Não vai ser tão difícil, não. É só trocar aqui, prontinho. A gente coloca um rostinho mais assim, de homem, beleza? E o meu tá pronto já.
Boa, então a minha mãe também já está pronta, olha só. Beleza, deixa eu mostrar aqui pra Ju e vamos ver a mãe da Ju. Aqui, ó, muito fácil. Porque eles são iguaizinhos, a cópia da mãe e do pai, muito exatamente. Bom. Exatamente, a única diferença é que no pai teria que ter uma barriguinha meio marronzinha aqui no meio. Ah, é verdade, ele tem o amarronzado na barriga. Exatamente, mas não tem problema não, porque agora eu quero jogar de Bluey. Deixa eu virar a Bluey aqui de novo, porque Ju, eu quero tentar fazer uma Crazy Run de Bluey. Será que a gente consegue ganhar uma Crazy Run de Bluey? Nossa, vai ser bem legal, deixa eu me transformar aqui de Bingo de novo, já salvei o meu visual de mãe. E agora vamos pra nossa Crazy Run. Beleza, beleza, bora lá pra Crazy Run, galera. Crazy Run começando aqui, galera, vamos lá, vamos lá. Ai, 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 eu quero ver se a Bluey é boa de Crazy Run. Lembrando que a gente tá sem bug, né, de velocidade, sem armadura, sem nada. Então a gente vai correr na velocidade normal aqui, ó, se a gente ganhar, ai, galera. Ai, a gente tem que contar com a sorte das portas, olha, você conseguiu. E eu consegui mesmo, Ju. Ai, não, o negócio virou de lado bem na hora que eu pulei. Ai, o meu também. Poxa vida, eu caí. Caraca, mas não tem problema não. A gente vai... Ai, não, meu Deus. A Bluey não é muito boa não de Crazy Run, viu, Ju? Ai, a Bingo também não é muito boa não, viu? Será que é porque ela é pequenininha? Caiu de novo, meu. Agora acertou, agora acertou. Agora corre bastante. Beleza, agora a gente tá indo bem. A gente tá indo muito bem. Mas tem uma menina que tá na minha cola aqui, que ela é bem rápida. Ai, tem uma menina aqui que chama Pombo Legal e ela tá na minha frente também. É, ela mesmo, ela tá com, acho que ela tá com bug, que ela tá bem rápida mesmo. Ah, eu não consegui fazer aquela burla de pular ali em cima porque eu sou pequenininha, vou ter que ir correndo. Vixe, e eu de Bluey ganhei. Olha só, eu vou contar tudo pra minha mãe, viu, Bluey? Não, Bingo, fica tranquila, não precisa contar não. Não, mas você roubou tudo, Bluey. Isso aqui não é uma competição. Ai, ai. Muito legal mesmo. Vamos lá pra fora agora? Vamos, vamos lá. Vamos ver. De se inscrever no canal e deixar o seu gostei nesse vídeo. Tô indo nessa, falou e fui! Abraço, pessoal!